em 93 pra quem trabalha. Já acordei com a Max de um vilão e parti pra uma fita com os irmão. Uma fita de mais de 1 milhão pra pegar e fazer ostentação. Tô com a ninja, colete e munição. Cada um com uma peça na mão. Cada um fez a sua oração. Vai, meu mano, vai, meu mano. Só vai dar nós agora. Fica na contenção aí, rapaziada. Não tem mais volta em mão. Abre a mente, esquece o coração. A frieza toma conta do ar. Vou puxar aqui, rapaziada. Isso, é uma lógica agora. Hoje é nosso. Felizmente não ferimos ninguém. Invadimos a mente do refém. Na fuga o piloto de amém. Dessa vez nosso bonde se deu bem. E no Rio o dinheiro vai ficar. Em São Paulo nós vamos se tocar. E o carro já mandamos queimar. Agora é hora de festejar. Calma, que bagulho aqui tá fora pra aqui, aqui, rapaziada. Nosso bonde é brabo. Porque nosso bonde é pico. Essa porra tá com a proteção braba aqui, ó. Tá aqui o C4, tá aqui o C4, hein. Boa, boa. Vai que aqui tá suave. Tá suave. Daqui tá limpo por enquanto, hein. Vai estourar aqui, mano, vocês não precisam ficar no meio da rua aí não, mano. Pular da moto pra sair rápido, pô. Explodiu, explodiu. Explodiu, hein. Tô catando uma malote, deixa no esquema aí a moto, hein. Vambora, vambora, vambora. Vambora que os cana vai vir, meu relíquio. Cata o malote, cata o malote. Bora, bora, bora. Os cana chegou, os cana chegou, dia. Bora, bora, bora. Corre, corre, corre. Baixa, família, baixa, baixa. Corre pro jet ski, corre pro jet ski, meu relíquia. Tô aplicando aqui pra cima de nós, hein. Corre pro jet, meu relíquia. Caralho, é pra cá, né? Sobe, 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 sobe. Caralho. Dá volta, dá volta, dá volta. Aqui não tem via não, mano. Mano, eu já tô no pia, cadê vocês? Chegando, chegando. Não é na parte de cima do pia aqui não? Isso, vai direto, vai direto, vai direto. É aqui em cima do pia. No final do pia, mano. No final, lá na ponta. Já desce, bem, bora, bem, bora, bem, bora, bem, rapaziada. Pula, pula, pula. Aqui, rapaziada. Aqui embaixo, rapaziada. Vem, vem. É o bonde, mané, vamos ficar rico. Bora, rapaziada. Bora, caralho, pula. Vai, vai, mergulha, filho da... Vai, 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 menor, vai, menor. Ficou gente pra ter as voltas. Ficou ninguém não, ficou? Ficou, mano. Alguém ficou pra trás, mano? Tá suave. Valeu, meu mano. Ganha, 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 mano. Olha lá, olha lá, gente, que ali, ó. Pega a posição, Relic. Aplica, aplica, parceiro. Bala no cana, porra. Qual que são os cana que eu não tô vendo? Porra, que isso, Nandinho? Aplica no cana. Fala isso no rádio não, mano. Os caras lá de preto lá, ó. Tão perseguindo um amigo, aplica, aplica. Enguiça eles, caralho! Aí, aí, Nadir, aí, para de binoclar, pô! Granada, granada, menor! Sai daí, cara! Eu vou morrer, porra! Enguiça, porra! Pode largar, pode largar o aço, larga o aço. Não vai acabar, na água, na água, vindo, na água, na água, na água. Da onde, relíquia?
Peguei dois. Estala! Tô na condição de fino. Acabaram, cuidado, hein. Quem tiver sem munição, vem na direção aqui, ó. Tem um mais aqui na... A mochila aqui tá cheia. Chega. Passa, meu faixa. Passa punição pro pai. Atividade na parte de cima, ele. Vamos brotar de L. Demora. Quem tiver sem munição, chega aí. Enguiça, caralho! Mete bala, porra! Achei que um bando. Vai entrar na bala, se fala que é o impacto. Tá doido. Vai entrar na bala, se fala que é o impacto. É a tropa da coroa que não rende pra ninguém. É a tropa do chão que não rende pra ninguém. Sabe o que o patrão fala? Se os alemão subir, os caras derram. Boa, rapaziada. Mantém. Parte de trás tem, na parte de trás tem, mano. Vai, cuidado, cuida. Enguiça, Johnny. Do Joaquim, tu sai da frente do trem. Mantém. Acabou, rapaziada. Não, acabou, tem mais cana na água, tem cana na. Confia, tem cana lá na água. Lá na praia. Tá longeão. Esse jet ski. Quem tá vindo de jet ski? É o amigo, mano. É amigo, calma, porra. É amigo. Trouxe o bonde. É nosso, rapaziada. É nosso, porra. Que dinheiro é nosso, cara? Reúne geral aqui na frente, rapaziada. Piscininha aqui do Neymar. Ih, tem mais. Atividade. Bata! Caralho, eu tô com medo. Deitei um! Espera aqui debaixo do T, mano. Tem, acho que dentro do barco. Maria Zero, solicitando aqui um helicóptero para estar fazendo a extração de dois oficiais aqui no iate Cacélia. Se você gostou desse vídeo da Ação Excalibur, já se inscreve no canal, curte e comenta, porra, já se inscreve daquele speaker. Vou deixar o link do Discord da cidade na descrição, brota pra trocar tiro comigo, quem é a favor é contra daquele speaker. E vou deixar também o link do, porra, do canal do Mano Nandinho aí, que o moleque sempre tá fortalecendo, o moleque joga comigo full time e...